Geladeira Frost Free DF38. Possível solução para vazamento de água. Observe atrás da geladeira no recipiente que armazena água. Se não tiver água, possivelmente está entupido. Dentro da geladeira, tire os dois parafusos que prendem essa peça. Agora aperte esse plug e puxe para baixo. Note que o canal está bem entupido. Limpe bem, depois recoloque a peça de volta no local. Encaixe as duas travas primeiro. Reconecte os fios e coloque os parafusos. Problema resolvido.